E agora é oficial, saiu a lista de A Fazenda 16 que começa hoje e promete muito fogo no feno. E a primeira confirmada que estará em A Fazenda 16 é a professora e influenciadora Camila Moura, que para quem não sabe, ela é ex-mulher do também professor Lucas Buda, que participou do BBB 24. E a apresentadora e jurada Flor também está confirmadíssima nessa edição de A Fazenda e promete ser um nome de peso. E o jogador Zé Love, que passou por grandes times do Brasil, também estará em A Fazenda 16. E a espaniquete Babi Muniz, também foi confirmada nessa edição, e alguns acham que ela será um pouco planta, assim como outras espanicates. Mas será que dessa vez será diferente? E o ator Sidney Sampaio, que já havia sido cotado outras vezes, dessa vez aceitou, e agora é oficial. E quem também é oficial é o personal Gilson, que ficou famoso por ser o pivô da separação entre o cantor Belo e a Graciane Barbosa. Mas comenta qual vocês já sabiam e qual te surpreendeu mais. E também qual vocês querem que ganhe a Fazenda 16. Já curti e se inscreve para não perder parte 2.